Oi, meus amores! Tudo bem? Aqui é a Gabi do blog Cor de Rosa e no vídeo de hoje nós vamos falar um pouquinho do porquê eu parei de comer carne. Eu venho de uma família super carnívora. Eu, pelo menos, não enxergava que aquilo que eu estava comendo era um animal que morreu para estar ali. Eu demorei muitos anos para entender isso e, na verdade, faz pouquíssimo tempo, fazem mais ou menos uns 4 anos, que eu comecei a me questionar depois de ler uma frase na internet. Sabe, isso foi um baque pra mim e eu comecei realmente a me questionar. Cara, como eu posso dizer que eu amo os animais sendo que eu como eles? Não tem nexo, não tem senso, não dá pra, sei lá, sabe, vestir a camisa e falar que eu gosto de animais se eu como eles. Então, a partir desse momento, eu comecei a pesquisar várias coisas sobre o assunto e só consegui realmente focar quando eu me mudei para essa casa que eu moro hoje, que eu moro com meu marido. A partir desse momento eu me senti à vontade, me senti segura que o que eu estava fazendo era o certo e a partir de então comecei a trabalhar todo o processo que vem quando você tem essa decisão. Pensando nisso, eu entrei em alguns grupos que eu participo no Facebook e eu pedi pro pessoal me mandar algumas perguntas, se tivessem dúvidas. E, sério, foi muito legal, porque muitas pessoas mandaram perguntas incríveis, muito gratificante, nos dois sentidos. Ver que eu vou conseguir fazer um vídeo bacana e também ver o tanto de pessoas que estão interessadas nesse assunto, estão interessadas em virar vegetariana ou pelo menos comer menos carne. Então, como foram muitas perguntas, eu separei elas aqui e eu vou contando um pouquinho da minha história, respondendo as perguntas das pessoas que me mandaram. Então, vamos lá. Primeira pergunta foi da Erika Monteiro. Por que você parou de comer carne? E quando te dá vontade, o que faz? Como se mantém saudável apenas com vegetais? Como você varia o cardápio? Seu marido te apoia nessa decisão? E vamos lá, por que parou de comer carne? Eu, como expliquei no começo do vídeo, eu parei de comer carne por uma questão dos animais, porque eu sou defensora dos animais, fora os benefícios pro coração, pro corpo em todo, num conjunto, pra alma, e principalmente no meu caso, ele diminui o risco de você ter alguns tipos de câncer, principalmente os colorretais, que vocês com certeza não sabem, mas meu pai, alguns anos atrás, foi diagnosticado com esse câncer. Hoje ele tá bem, mas o que eu puder fazer, né, pra evitar isso, pra mim é muito melhor. Porque já foi comprovado que o consumo excessivo de carne, principalmente aquelas carnes enlatadas, salsicha, etc, etc, faz com que aumente muito o risco de câncer. Então, o que eu puder fazer, né, pra me livrar disso, eu vou fazer. Continuando aqui então, quando te dá vontade, o que você faz? Eu não tenho mais vontade de comer carne, vocês podem achar que é mentira, mas realmente não. Eu, a partir do momento que eu decidi que não ia comer carne, parece que eu nunca comi na vida, nunca provei na vida. Então não sinto falta nenhuma. Como se mantém saudável apenas com vegetais? Não são apenas os vegetais, gente. Eu vou falar disso mais tarde no vídeo, mas é muito importante que vocês saibam que não é só os vegetais. Como varia o cardápio? Também vou falar disso mais pra frente. Seu marido te apoia nessa decisão? Foi ele que me incentivou a entrar nisso. Então, te amo, amor. A Andressa Brandão perguntou: antes de decidir parar de comer carne, como era a sua alimentação? Você já gostava de legumes ou precisou se adaptar a eles? Andressa, meu Deus do céu, foi a melhor pergunta. Eu tenho o que se chama de paladar infantil. Significa que me atrai muito hambúrguer, batata frita, refrigerante, coisas realmente assim, lasanha, coisas gordurosas. Me atrai muito mais do que, sei lá, uma salada, legumes e por aí vai. Então, realmente, eu precisei me adaptar. E eu pensei que iria ser mais difícil, mas realmente não foi. A partir do momento que eu falei, meu, não vou comer mais carne, eu comecei a me adaptar e foi indo. E eu não vou dizer que é fácil, gente, mas com força de vontade, tudo fica mil vezes melhor e mais fácil. A Bianca Dias também fez uma pergunta que é muito boa e é importante esclarecer. Ela me perguntou se eu sou ovo-lacto, vegetariana ou vegana. Eu posso dizer que eu estou mais pra ovo-lacto ou vegetariana. A Juliana Galdino me perguntou se eu emagreci.
Não emagreci. Muito pelo contrário, eu engordei. Por quê? Porque como eu falei, como eu tive que tirar a carne de todos os pratos que eu sabia fazer na minha vida, eu acabei apelando muito pra queijo. Então queijo engorda para caramba. Então eu acabei engordando muito e estou correndo atrás do prejuízo agora. A Lely Mello me perguntou se eu me sinto melhor e mais disposta pra fazer as coisas. Não senti diferença até agora. Como fazem apenas 4 meses, eu acho que eu ainda não senti nenhuma diferença. Mas quando eu sentir, eu pretendo trazer um outro vídeo falando mais sobre isso. A Priscila Gonçalves fez uma pergunta muito interessante, que foi se eu senti a minha pressão cair. E ela tá perguntando isso porque com ela foi assim, ela teve hipoglicemia. Priscila, eu não senti nada, pelo menos até agora. Eu acho que talvez eu venha a sentir mais pra frente, mas como fazem só 4 meses, pelos meus exames de sangue eu ainda tenho uma boa reserva de vitamina B12 e outros nutrientes da carne. Vamos ver mais pra frente, mas eu vou fazer acompanhamento rigoroso, então vamos ver, vamos aguardar os próximos capítulos. Mas por enquanto, graças a Deus, eu não senti nada. Carolina Vidal fez uma pergunta muito importante, que foi se eu estou fazendo acompanhamento médico. Sim, estou fazendo acompanhamento médico. Fiz exames de sangue recentes, passei na nutricionista e estou acompanhando com ela como abolir a carne da sua alimentação. É um pouco mais complicado, o segmento é um pouco mais rigoroso, mas é muito importante e você precisa de acompanhamento médico. A Vanessa Medeiros me perguntou também qual foi a minha descoberta preferida, a receita que você adaptou e mais gostou. Cara, a receita que eu adaptei e eu mais gostei foi a de lasanha. Gente, eu sempre usei carne moída pra fazer o molho da lasanha. Então eu tirei a carne disso e como a gente tem uma horta aqui em casa, a gente tem usado todos os temperinhos daqui. Então, nossa, ficou com um gosto tão bom, tão maravilhoso, que com certeza essa foi minha adaptação de receita favorita. A Joyce Souza me perguntou como eu tenho substituído a carne. Vou fazer um vídeo específico falando sobre isso, mas estou substituindo a carne comendo sementes oleaginosas, que são castanhas, nozes, etc, etc. Também estamos comendo várias farinhas, farinha de berinjela, tudo que você compra em casa natural. Além de ter inserido leguminosas na minha vida, porque, né, gente, eu não comia nada. E frutas e também principalmente grão de bico e ervilha. Pessoal, sempre incentivo você a comer grão de bico porque tem muitos, muitos nutrientes. E realmente tem mesmo, então eu inseri na minha vida, eu nunca tinha comido até então. E do jeito que eu tenho feito, eu tô gostando bastante. A minha amiga Bianca, beijo Bia, me perguntou se eu era uma pessoa muito fã de carne. Se sim, como controla a vontade de comer quando bate? Bom, amiga, eu nunca fui muito fã de carne, pra falar a verdade. Eu gostava mais pra comer no McDonald's, no hambúrguer do McDonald's. Fora isso, eu não era muito fã de carne. Talvez por isso eu não tenha sentido tanta diferença. Porque, vamos supor, as pessoas comem, vai, um bife. Eu comia isso aqui do bife. Então, nunca fui muito fã de carne mesmo. E depois que eu parei, eu sinto um cheiro diferente nela, assim, eu não sei explicar. Sinto cheiro de gordura, de coisa esquisita, é muito estranho, ai meu Deus, muito estranho. A Emily fez uma pergunta se eu tive dificuldade e se teve apoio da família. No começo, como eu falei, eu tive dificuldade, sim, e não, eu não tive apoio da minha família, porque eles são, como eu falei, super carnívoros, tanto meus pais quanto meus avós, meus tios, todos. Então, muitas vezes eles riam da nossa cara, enfim, falavam, ai, nossa, não pode parar de comer carne, como assim, você vai parar? Você já não come nada, menina, vai parar de comer carne? Então, realmente foi muito difícil e sim, tive muita dificuldade em relação à minha família. Tanto é que, como eu falei, só consegui realmente focar nessa meta de não comer carne quando eu me mudei para uma casa sem meus pais. A Lilia fez algumas perguntas que foram: como você tem lidado com o preconceito contra vegetarianos, já que o Brasil é um dos maiores consumidores de carne no mundo? Verdade. Como você tem lidado com a ignorância das pessoas que pensam que humanos precisam da carne para viver? Olha, eu aprendi meio que a lidar e
ligar o foda-se, na real. Porque se eu for me importar com a opinião das pessoas, eu não vou viver. Então, a partir do momento que eu tenho uma escolha, as pessoas têm que me respeitar. Assim como eu tenho que respeitar as escolhas das pessoas. Se você não come carne, tudo bem, eu não vou te julgar. Porque eu não como carne por uma questão minha. E eu espero que um dia, se for bom pra você, e se for uma coisa que você acha que vai te trazer um objetivo legal na vida, você também pode parar de comer carne. Se não, tudo bem também, tá tudo certo. Eu só acho que as pessoas têm que lidar um pouco melhor com isso, porque elas ainda se assustam muito quando encontram pessoas que não comem carne, assim, tipo, é como se fosse uma coisa mega bizarra. A Luana de Souza, beijo Lu, ela fez uma pergunta muito legal e também uma afirmação que eu concordo com ela. Que ela vê muitos vegetarianos e veganos se julgando superiores a quem consome produtos de origem animal. O que que eu acho disso? Eu acho isso uma grande palhaçada, Lu, porque, cara, a gente tem que mais se ajudar mesmo. E eu não acho que eu sou superior a ninguém porque eu não estou comendo carne. Eu acho que foi uma escolha minha, como eu falei, e as pessoas têm que respeitar, assim como eu tenho que respeitar as pessoas que comem carne. São escolhas que você tem na vida. Nossa, é ridículo ficar se julgando superior. Realmente, eu vejo várias blogueiras que se acham porque não comem carne e tudo mais, e as pessoas ficam, nossa, meu, ela não tá comendo carne. Nossa, olha como ela emagreceu. E não é nada assim, a real é o que eu estou falando, as coisas não são assim. E é ridículo uma pessoa ficar se achando pras outras por conta disso, não tem nada a ver. Outra pergunta da Emily que eu achei, cara, incrível foi o que que eu diria pra quem quer começar, né, a parar de comer carne e acha que não dá conta. Primeira coisa é que você tem que ter muito foco e muita força de vontade. Sem esses dois elementos, não dá certo. Você precisa ter na sua mente que o que você está fazendo é muito legal, que você está ajudando de pouquinho em pouquinho a parar com essa coisa de consumo de carne que causa tantos males na humanidade. Então você tem que pensar que você está fazendo a sua parte, mesmo que pouca, mesmo que você ache que você não está fazendo, você está sim. É isso, eu acho que o principal é isso. E aí, nossa gente, acabaram as perguntas. Eu filtrei algumas principais, porque realmente foram muitas questões e muitas parecidas. Se vocês tiverem algumas outras dúvidas, me falem aqui nos comentários ou me mandem e-mail, o que vocês preferirem. E acho que o principal é você tentar fazer alguma coisa pelo meio ambiente, pelo mundo e pelos animais, gente. Porque como é que você consegue amar uns animais e comer outros? Foi a partir dessa frase que eu mudei de vida, então eu espero que eu consiga tocar vocês também. Um beijo e até a próxima, pessoal!